Fala aí galera, aqui quem fala Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Mountain Blade. Pessoal, já cheguei aqui em Arendal, minha capital, e eu já paguei aqui 10k para os meus lords de novo, né? Porque toda hora eles perdem tudo. Bom, o lado bom é que eu ganho um pouco mais de favor, né? De relação com eles cada vez que isso acontece. Vamos voltando então, Conte Barainius de Torânia poderia vir, né? Vamos ver se isso é verdade, se isso aí funciona. Então é o seguinte, Slither gostaria de chamar um Lorde aqui. E eu vou oferecer Fimbulcast, um castelão, para um Lorde de Tourânia. Cadê Tourânia? Kingdom of Tourânia. E aí é Conde Barainus. Isso, Conde Bara... Peraí, Barainius. Esse cara aqui. Certo? Quem que eu vou mandar? Fazo, que é o meu... Persuasion nível 10, yes. E vamos ver se o carinha ali tá falando a verdade, né? Se ele realmente consegue chamar alguém pro meu reino. Se ele conseguir, tá ótimo. Se ele conseguir, aí eu não sei o que eu faço. Posso ficar tentando ali. Opa, mandei aqui os recrutadores. Posso ficar tentando, uma hora vai que funciona. Pessoal, me falaram também pra usar um pouco mais as tropas de... Opa, Sivatiel, você tá indo bem aqui, cara. Vamos deixar ela entrar aqui no combate. Pronto. Aí eu salvo ela. Mas como eu ia dizendo, tava me falando pra fazer, por exemplo, as tropas de Perisno, pra fazer os campeões de Perisno, Perisno Champions, que são a infantaria de nível mais alto das tropas, e coisas do tipo, pra não depender apenas das Viragos. Mas, qual que é o problema? O problema é que se você for ver, eu vou mostrar até pra vocês aqui. Ah, parabéns, não sei o que, subiu um pouquinho, né? Deixa tudo isso aí. Ai, caramba. Deixa tudo isso aí. Vamos ver se ela pega tudo. Deixa os itens também pra ela. Problema, pessoal. Que se vocês forem ver aqui, acho que é mais fácil até vir por aqui. Eu tenho um Perisno Champion. Olha os equipamentos dele. São bons. Ó, 60. Tem 57. 33. A espada dele. Tem uma espada de duas mãos de 49. E uma de uma mão de 46, né? Então você vê aí, ó. 46 de dano. É um dano bom. Agora, essa aqui é a tropa mais alta. Não tem evolução acima dele. Cadê, ó? Tá vendo? Não tem evolução. A Virago. Beleza. Equipamento. Dá 38. Essa aqui, o de Night Sword, também é 38. Não sei nem por que ela tem duas espadas, mas tudo bem. Ela tem duas espadas. Ela tem o arco, lógico, tudo mais. E armaduras ali por volta de 35, 55, 54. Só que essa Virago normal, ela ainda tem uma promoção em cima dela, que é a Virago Heroína. E não sei se vocês já pararam pra ver, pessoal, mas olha isso. Além do arco muito bom, 32, eu acho que é o melhor, um dos melhores arcos que você pode ainda usar em cima de um cavalo. Tem uma espada de 53, a espada dela de uma mão, uma ou duas mãos, na verdade, tem mais dano do que a espada de duas mãos do Perisno Champion. Aí você vai ver as armaduras, 58, 62, 38, 6 ali, mais o cavalo, né, que o Perisno Champion não tem o cavalo. Então, sinceramente, eu acho que as Viragos são capazes de serem ainda mais fortes do que o Champion, até de perto, sem falar que elas têm de longe, e também tem o cavalo. Então, cara, é muito difícil justificar usar qualquer outra coisa, né? Tirando as minhas tropas de elite mesmo, que elas são muito boas, né? Deixa eu ver, você tá patrulhando, tem uma tarefa pra você, siga-me. Isso aqui. Ah, ela tá pobre, né? 3 e pouco, chega aí, ó. 10k pra você. Subiu mais um pouco. O que que é aqui? Lady Cara, olha só, rapaz. Ainda tem uma escolta ali. Chega aí, ô Lady Cara. Tarefa, siga. Então, como eu ia dizendo, pessoal, é muito difícil justificar usar alguma outra tropa, né? Talvez de Peris, não sei lá o quê. Considerando que eu tenho acesso a essas tropas aí, que são muito fáceis de fazer. É só entrar em qualquer taverna que eu encho o exército na hora. Não preciso ficar passando de vilarejo em vilarejo. E às vezes não tem ninguém no vilarejo. E além de ser muito, muito, muito fácil de fazer essas tropas, elas são muito boas. E eu, com esses treinadores todos que eu tenho, é muito fácil, muito, muito fácil de eu... Opa! De eu pegar elas nível baixo. Opa! Pegou. E colocar nível máximo, certo? Moves, Zivatiel, Charge. Vou ficar caçando esses lords inimigos aí, até pra ver se eles desistem um pouco da vida. Ih, caramba, estão vindo com tudo. Vai com tudo também. Vai. Queiro, se puderem, fiquem aqui. Cara, que zoeira é essa?
que é um daqueles exércitos de elite doidão. Pelo menos é isso que tá aparecendo. Tem uma bela pancadinha aqui. Caramba, Knights of the Lost Hope. Por que ele tem tantos desses cavaleiros aí? Ele é tipo, pra ser a guarda real, alguma coisa assim? Caramba. Eu lembro que eu já usei alguns desses. Eu tinha capturado e realmente eles eram bem, bem bons. Acho que passou aí o charge inicial, a gente começou a até matar alguns deles, mas caramba, bicho é cruel, hein? Que estocada linda, 45 de dano. Realmente, galera, nesse jogo aqui, o dano perfurante é muito melhor contra personagens de armadura muito alta. Opa. Uma lançada na testa deles ia cair muito bem a calhar. Outra coisa, né, que a gente vê, ó, o que que acontece com os peris no Champion. Planando em círculo, aí vê o cavaleiro, passa por cima dele e cai no chão. Então ele nem bate. Quem que tá batendo? Quem tá montado. Nesse exemplo aqui, de a gente pegar um exército completamente montado, a infantaria não tem poder nenhum. A única coisa que eu posso fazer com a infantaria é, se eu tiver muita, muita, muita infantaria mesmo, eu deixo todo mundo num bloco muito denso e a cavalaria bate de frente e trava. E aí eles começam a macetar. A única coisa que eu poderia fazer. Fora isso, eu acho que... Opa, peguei de frente, boa. Eu acho que a cavalaria seria muito superior assim, praticamente em tudo. E essas Nossa, cara, perdi 12 nessa brincadeira. E essas vantagens todas, pessoal, sem contar... Deixa eu ver... Titus Rex Marshall. Bom, está livre. Essas vantagens todas, sem contar o fato de que mesmo no corpo a corpo, mesmo sem cavalo, mesmo em siege, essas tropas aí não são brincadeira. Então, né? Bom, vamos continuar ali. Silvetiel, você tá com 35, cara. Você ainda vai fazer essas zoeiras? Seguinte, Silvetiel. Eu tenho uma tarefa pra você. Você consegue pilhar em volta de... É Jefkir, não é? Deixa eu ver. Isso. Será que ela vai pilhar ali ou ela vai pra outro vilarejo pra pilhar? Aí você tá de sacanagem. Bom, quem sabe se eu deixar eles lutando assim, talvez ganhe um pouco mais de experiência, ou sabe sei lá mais o que, né? Às vezes ganha um pouco mais de prisioneiros e fortalece. Mas, cara, eu mandei a Silvetiel pilhar em volta, não caçar bandido. Porra. Finalmente, finalmente. Tá pilhando. Vou ficar de guarda. Opa, Arendal tá sendo atacado pelo Lorde Olaf de Macávia. Seguinte, cara, eu posso esperar esse negócio aqui pra vocês pilharem, apesar que eu não sei qual que é o nível de looting dela, pode ser bem baixo, hein? Mas a gente pode esperar um pouco, e eu acho que até subir ali, Arendal vai resistir. Ô, meu irmão, eu voltei da persuasão, ele não quer se juntar a você, politicamente ficaria numa posição melhor com o Lorde atual. Tá, o custo na reputação seria muito alto. Que porcaria! Que tá aquele... Aquele Spy Master ali, não tá com nada? Lord Surdun, subi um pouco aqui. Deixa eu falar com você em privado. O que você acha do Agathorprex? Tá. Então, vamos pra batalha. Tem 300 e pouco... Ele tem 141, é o primeiro aí de muitos carinhas que estão fazendo siege no meu castelo. E pelo jeito ele vai tomar atitude cautelosa, o que significa que se eu der o charge inicial, eu estaria tecnicamente na vantagem. E aí, o Viregos? Estão vindo aí bem? Estão formando. Beleza, tá todo mundo acho que em formação, né? Beleza, então todo mundo vai pra cima, aqueles ficam aqui. Oh yes! Bora! Vai da frente! Oh, desgraça! Agora vai! É, esse pequeno charge aí que a gente fez frente a frente. Pagou, hein?
Foi bom, foi bom. Caiu o cara, tá vivo? Então aqui, ó. Esses camponeses a pé. Tô começando a notar que a gente tá meio sem arqueiro, né? Talvez seja a hora de descer lá pra pegar mais algumas mercenárias. Surdum, cara. Você é bom no Nature, né? Beleza. Vaza aí. Não preciso dessas porcarias. Posso fazer mais víragos infinitas. E dá pra pegar umas tranqueiras aí. Tá ótimo. Certo. Chega aí, cara. Chega mais. Quanto mais vier pra cima aqui, ó, melhor pra mim. Inclusive, eu tô pensando seriamente em fazer um ataque. Deve ser uns 700 que tem ali. Uma coisa assim, deixa eu ver. Víragos. Virago heroína. Idealmente, eu puxaria... Opa, droga. Puxaria um pouquinho mais pra cima. Mas... como eu acho que não vai ter... a gente só vai dar um cacete neles mesmo. E vai ser daquelas batalhas meio lentas. Como a gente já fez, acho que, os 3 vídeos seguidos, eu vou até pular ela. Vocês sabem exatamente como que é a defesa desse castelo, né? Aquela chacininha básica, que fica bem, bem, bem verde, enquanto eu levo um tiro na cabeça e capoto. E a vitória é obtida até com uma certa facilidade. 39 feridos não mortos, né? Vários feridos. Lorde fugiu. Olaf Marshall. Vaza. Lorde, né? Você é good nature, né? Mas dessa vez você vai ser prisioneiro. Só porque eu não quero tantos lords inimigos aí enchendo o saco. Made of War. É a versão porradeira da Virago, então ok. Elintor, cara, Elintor. Na verdade, talvez os elfos, cavaleiros. É... não sei se esse aqui, mas... talvez eles sejam bem parecidos com as Virago, né? Apesar que o cavalo também não tá com uma armadura muito boa. Eu teria que ver aí exatamente o que, que eles são. Eles no Champion estão usando alguns, então por que não? Bom, vou deixar o resto aí, quem sabe, meus lords. Não sei se eles pegariam, mesmo estando aí. 22 mil, caramba. Armadura milanesa. Posso até pegar algumas coisas aqui. Caramba. Dropou muita coisa, pessoal. Isso, deixa os heróis aí pegarem. Olha, eu sabia. Deixaram o Yoroi de 9k pra trás. Que também não é nada mal. Seguinte, se for mil, opa, 3 mil já não é pra vender, não. Tá bom. Deixa os itens aí. Beleza. Fez uma graninha. Lord Udin está aqui dentro, só que tá parado. Ransom Broker. Quero vender todo mundo. Beleza. Vendi todo mundo. Opa, guarnição. Tem o Lord. Vai lá. Agora vamos vender os itens aí o que der. Deve sobrar bastante coisa, né? Porque tem coisas muito caras aí na minha mão dessa vez. Então pega aí. 9k ainda... cara, ainda tem muita grana pra você ver. Sério que eu fiz 15 mil só em itens? Mais as vendas, né? Automáticas. Ó, deve ter sido uns 16, 17 mil, hein? Nada mal. E, pessoal, eu sei que tem algumas vagas no exército agora. Só... o Jim Mercenários apareceu agora, né? Só que... deixa eu ver. Mercenários, patrulha em área de Arendal aí, então vocês podem até caçar uns carinhas junto com os lords que vão estar aí na área. Tá, né? Fazer o quê? Eu não quero perder honra. Tem um lord aqui bem fraco, mas eu duvido que eu consiga alcançar ele. Inclusive, estão pilhando Turlin? Você tá pilhando Turlin? Pode falar. Você tá pilhando Turlin? Se tiver, vai levar uma na cara. Aff da mãe. Sério isso? Sério isso? Ainda morre alguns. Tá sendo prisioneiro agora e não mexe o saco mais. Certo. Tá. E eu quero ir lá, pessoal, pegar mais algumas das mercenárias que são muito foda. Henrik. E aí, Henrik? Deixa eu ver se tá tudo certo. E aí? Você tem algo em privado? Não? Ok. Charge. Engraçado, não tinha opção, não sei se é porque ele tá negativo, mas não tinha opção de chamar pra causa. Talvez esteja sumindo com o tempo. Vamos mandar todo mundo pro ataque. Ok,
Oi, safado! Assim, também comentaram de fazer uma série de Monkey Blade no modo mais difícil. Sinceramente, eu acho que meio que já tá. Vou mostrar aqui, eu já apertei algumas vezes pausa sem querer, acho que você já deve ter visto. Mas, qual que é? O ESC aqui. Esse aqui é o setting atual, né? O que que eu poderia mudar? Só o dano para o player, que é o que falta. Deixar no normal. Só que eu acho que isso aqui nem fica bom para vídeo, pessoal, sinceramente. Por quê? O que isso muda? Nesse jogo, assim, no multiplayer normal, quando o player morre, o exército tem que lutar sozinho, é uma bosta e morre todo mundo. Então, realmente, aumenta um pouco a dificuldade, além de ficar meio chato. Mas nesse mod aqui, a única coisa que vai acontecer diferente é que muitas vezes, o que vai acontecer é que eu vou pra cima do inimigo com um escudo, vou levar um tiro, que eu já levei vários tiros aí que me deixaram pela meia vida, e aí eu terminei o combate. Só que eu vou levar um tiro e vai morrer na hora, então não vai ter o que fazer. E eu vou ficar tendo que cortar um monte de combate, porque não vai ter mais o que mostrar quando eu tiver capotado. Então acho que a única coisa que aquele setting lá faria mesmo é fazer eu cortar um monte de batalhas. Ou, lógico, ficar só no arco e jamais chegar perto pra não acontecer esse tipo de coisa. Eu acho que dos dois jeitos seria meio ruim pra série de YouTube, né? Lord Henrik, Self-Righteous, é, você é meu prisioneiro. Deixa eu ver o que você tem aqui de bom. Tem algumas coisas até. Nossa, caiu muito preço ali naqueles outros. Beleza, você é quem? Lord Gerlad. Cara, eu tenho quase certeza que esse puto aqui vai querer pilhar Turlin. Então, o que é isso aqui? Incidente de fronteira. Void Imperismo. Teve incidente de fronteira entre eu e o Rajdesdraken. Uma coisa, você apoiaria minha causa? Não, né? Privado, o que você acha do Agathorcrax? Também tem uma boa relação com aquele maldito. Lembra minha causa, maldito? Droga. Não. Bom, já que ele tá aqui, né? Já que eu tô aí, já que a gente tá conversando, eu vou dar uma upada nos meus soldados. E vamos fazer um ataque nesse cara, né? Porque sim, porque ele tá aqui perto. E se eu deixar ele completamente solto, ele muito provavelmente vai causar problemas. Então, olha, cara, como que as arqueiras tiram bem lá de cima. Muito de longe. Ah, eu acho que eu vou, galera, ir lá nas mercenárias. E vou fazer um monte de sharpshooter de novo, né? Que as minhas sharpshooters meio que acabaram sumindo. São as que realmente mais duram. Eu acho que é um belo investimento, né? Ter aí atiradoras de excelente qualidade pra chover flecha na cabeça desses putos. Caramba, tô acertando até pra deixar legal. Eu mesmo tô acertando várias ali. 43, headshot de fogo. E ninguém tá morrendo. Tá todo mundo aqui? Vamos lá, então. Todo mundo vai, menos o grupo 2. O grupo 2 fica por aí mesmo. Bela pancada, bela pancada. Au. Alguma coisa me acertou, não sei o quê. Ó, oh, pessoal, com força com impacto. Vai, afasta os caras. Vem, doido. Caramba, esse cara tem muita armadura, pelo jeito. Tava nem sentindo minhas pancadas. Assim, outra coisa que eu podia fazer para aumentar a dificuldade é a defesa manual dos ataques, né? Aí no ponto de vista de gameplay não muda nada, né? Só vai fazer eu ficar levando dano em retardado. Fora isso, para evitar ter que fazer isso, é só usar um escudo forte e nunca mais usar arma de duas mãos. Inclusive é o que muita gente às vezes acaba fazendo justamente por causa disso. Opa! Bem que eu tô com vontade de jogar o Monkey Blade 2, né? Por que não lança logo essa desgraça? Oh! Sai daí! Deixa a Maiden aí!
Deixa. Nossa, só faltava gente. Ah, o que eu tava querendo ver também era pra comparar. Olha quanta vira agora, hein? Caramba, já tem umas 100. Nunca tive tantas delas. Comparar o Sun, não sei o que, Rider. Sunrise Rider, não era? Vitorian. Iragus. Sunrise Rider, né? Vamos ver o que eles têm, ó. Pera aí. Antes de ver esse negócio. Aqui, ó. Eles ainda, ó. Ele em Torian Knight ainda tem um upgrade em cima desse negócio. Mas parece ser um bicho bem difícil de pegar, porque ninguém upou até agora. E qual é o nível desse cara? Esse aqui é 45. Certo. Equipamento dele. Ó, o arco é parecido com a Virago Heroína. A espada é mais fraca. Capacete mais fraco. Armadura mais fraca. Bota. É. E o cavalo é mais fraco. Então, eu acho que nem os Gerentor são tão bons contra as Virago. Quer dizer, talvez aquele cavaleiro lá final seja. Muito provável que seja. Só que o problema daquele cavaleiro ferradão é que ele deve ser nível muito, muito alto. Então, sendo assim, fica difícil de eu upar ele, né? Conseguir a XP pra poder upar ele. Outra coisa que eu queria fazer... Ô, Spy Master, me diz aí. Lords dos Outros Reinos. Ô, caramba. Conde Tourânios de Tourânia. Marcial, controvérsia 59. Tá. Vamos lá, então. Tourânios de Tourânia. Eu gostaria de persuadir Lorde, não sei o quê, dando Fimbul Castle do Reino de Tourânia para o Conde Tourânios. Quem que vai mandar? Fazlo. Tem 10 de persuasão. Yes. That's it. Eu vou confiar que ele vai conseguir, né? Espero eu que ele realmente consiga. Vamos vender os itens automáticos. E o restante. Uma graninha maromena. Muito bem maromena. 277. Pera aí. Eu tô com 2. Cara, tem uma galerinha ali dentro. Seguinte. Dá pra pegar mais grana. Como é que tá a galerinha que tá aqui dentro? Uldin. Toma. Mais dinheiro ainda. Cara, você vai ficar maximizado aqui comigo desse jeito. Vai 10k aqui pra você. Olha, 80 já. Subiu mais um pouco. E você, pelo jeito, tem dinheiro, né? Tem. Passa 6.200 e pouco. É leal pra mim. Ok. Deixa elas aí. Quem sabe elas não saem e ficam junto com o exército mercenário que eu deixei aqui rondando. E aí, ao invés de ficar morrendo, eles ficam capturando alguns bandidos até, né? Opa, acidente. Tá, dane-se. Ficam capturando os bandidos aí até eu voltar. Se eles fizerem isso, já é uma puta mão na roda. Olha isso. Predator Crack, será que eu vou pedir uma paz? Que aí eu poderia, né, deixar os meus lords recuperarem ali os exércitos. Depois, mais pra frente, a gente podia fazer uma declaração de novo. Cadê Macan? Lorde blá blá blá. Aqui tem mais uma galera. E o Jormungand tá me seguindo. Sério que vocês vão ter que lutar comigo? Deixa eu perguntar algo em privado. Não dá, né? Beleza. Pelo jeito, eles estão indo pra cima com tudo. Então, vamos deixar aí os arqueiros. E vamos pular no meio da muvuca. Droga. Headshot. Cara, toda vez que eu olho pra esse mapa, parece um formigueiro, cara. As Virago vão andando aí, sambando com os outros cavaleiros. Os outros montados do exército inimigo. Elas provavelmente ficam caetando, né? Correndo e atirando pra trás. E isso é um inferno de lutar contra, cara. Eu sei porque eu já lutei bastante contra coisas do tipo. É muito embaçado, né? Seguinte, abre aí. Dá um grito aí, vamos ver se, ó. Chama todo mundo pra mim. Eles, não sei se eles vieram. Eu sei que tem um exército grande ali. Vamos que vamos. Tá?
Correu. Cara, é muito mais efetivo atirar. Isso quando eu não erro os três tiros seguidos. Aí não é muito efetivo, não. Opa. 30 mortes, caramba. Beleza, Jormungand, você é upstand, né? Meio embaçado, mas fazer o quê? End of War tem algumas aí. Peris no... Maiden. Bom. Povo. Lembrando que eu vou ter que liberar muito espaço ainda quando eu for lá pegar as mercenárias, né? Então não tô nem muito preocupado em encher meu exército até chegar lá. Tem os itens. Beleza. Cara, se eu não for agora, eu não vou... Nossa, como é longe. Eu dar uma passada em Galway. Eu dar uma passada em Galway. Acho que vai ser uma boa ideia. 18k DXP. Beleza. Galway, me dê meu dinheiro devido. Declaração. Hestesdraken declarou guerra em Macabre. Agora vai facilitar um pouco minha vida. Um pouco não, né? Vai facilitar bastante minha vida. Macabre oferece 4 mil e pouco. Fazer o quê? Vocês estão sofrendo sítio. Uou, tá todo mundo morto. Mas tem 2 mil soldados ali. É. Eu duvido que eles vão tomar, sinceramente. Seguinte. Vende todo mundo. Markswoman. Não. Aqui, ó. Tô trazendo armas pra vocês da guarnição de Macabre que estão defendendo aí de Elintor. Aliás, eles estão em guerra desde antes de eu criar o meu próprio reino. Pra você ter ideia. Tem uma galera aqui que eu podia até falar com eles, porque alguns deles eu já liberei. E aí, no caso, quando eu falasse com eles, eu ia ganhar um pouquinho de relação por eles lembrarem disso. Por isso, ó, Tiriricas. Não, né? Aqui, ó, tá vendo? Esses caras... Ó, Baraino, falando nisso, você é um dos caras. Você viria pra minha causa? Não, né? Privado não dá pra falar também, porque ele tá no meio da coisa. Conde Toranius, você também é a mesma coisa, né? Você se juntaria à minha causa? Não. Não se juntaria. Então vamos simplesmente pegar aqui a grana que tava em Galway e continuar ali pra Guilda Mercenária. Aproveitando também que tem uma galera que eu acho que vai começar a atacar as terras de Macabre e isso vai me dar muita vontade. Fora que Macabre tá muito grande, né? É bom até que eles diminuem um pouco de tamanho, até pra os lords que perderem terras começarem a pegar raiva do rei de Macabre e talvez queiram vir pra mim, né? Porque eu tenho vários lords aí, macavianos, que gostam muito de mim. Só que eles gostam do rei ainda mais. Se liga nas sniper, pessoal. Hire foi todo mundo. 111. Vou transformar tudo em sharpshooter. Vou ficar lá atrás atirando com aqueles arcos lá lindo, maravilhoso, que acerta do outro lado do mapa. E se chegar perto, vão levar... Levar não, né? Vão levar lançada na... Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Link na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!